avesso do mundo. Sertão é saber estar só. Anda-se légua sem que se veja a casa. Ali havia poucas, e junto delas lavravam-se os secos campos. Era guerra, puxar difícil de difícil. O diabo não respeita nem a fome. A pobreza não livra ninguém da miséria das gentes. Seu Kim, o vizinho, decifrou. Bichu, zangado, onça caetana, haveria de atravessar o mato para matar a mulher.